Bom dia, senhores. Acordamos. É voada aí do Alô? coelho. É voadinha aí do coelho. Agora que bate na Brasília, é a Vila Quente. O último balão que saiu daqui bateu lá na Vila Quente. Pode, Michel. Velhinha baloeira. É o quê? Aí, a montagem daqui lá é braba.
Não, já tá amarrado. Já. Ali, ó, tá amarrado. Tá amarrado. Oi, tá não? Cadê o rabujão? Daí é o que, Zé Pilim? É. Puta que pariu. Bora, Marcelo. Bora, beleza? Aí. Thank you.
Mas tem aplicativo, depois te passo. Tu vê que é fácil. Morre. Não, mas às vezes acontece, nem sempre eu vou te filmar. Eu já fiz mais de uma hora direto. Agora sim, você tá com a visão aí da brincadeirinha aí, ó. Revoada aí, ó. Toma do coelho. Ali já foram alguns que já saíram. O dog deve estar com dois paraquedas aí. Vou tentar pegar quando eles saírem lá. Um caixotinho ali, ó, caixotão. O paraquedas soltou. Caiu exatamente onde foi solto. Aí.
Estamos em... Ele soltou uma Bagdá com uma montagem mais ou menos igual aí. Top nessa daí, ó. Já animou hoje aí. Falha nostra. Tinha mudado o ângulo aqui da câmera. Acabei perdendo aí a saída da Bagdá. Do peãozinho aí, ó. Tá mal, galera. Tentei pegar pra poder pegar tudo junto. Citadão aí, ó. Agora ficou bonito o cenário, hein? Thank you.
Depois amarra aqui, pô, amarra junto. Caraca. Bota a filha no cara, não. Só professor,
Caminhando de copa aí, ó. Corarte. Verde e amarelo predominante. E aí. Isso aqui me lembra a Copa de 94. 94. Eu tinha 4 anos de idade. Meu pai fazia uns cortes retos. Com as faixinhas verde e amarela. Acordava, sei lá, 3, 4 horas da manhã. Molequinho, isso aí, 4, 5 anos de idade. Balãozinho simples, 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 mas... Não esse que eu tô falando aqui agora, eu tô falando na época lá, que meu pai fazia, a gente acaba aprendendo, a gente acaba gostando disso daí, entendeu? Aí, ó, rapaziada na preparação, vamos dar uma volta aí que... Caraca, é hora, hein? Aqui na parte de baixo. Aí, ó, aí. Papai, chega aí. Ei. Caraca. Invertamos um pouco aí. Tá bombando. Laço forte.
Saiu lá, ó, espanador. Espanador pra tudo quanto é lado agora. Dominó, filho. Aí, esse aí é a primeira vez. Balão do dominó, do boliche. Aí. Novidade. Ah, caraca, gente, show ali o explorador, agora paraquedas também. Vou pegar um pouquinho lá. Bom, rapaziada, mas tem muita coisa aqui. Tentando pegar o máximo possível aí pra vocês aí. Caraca, o céu tá tomado hoje, hein? A rapaziada guardou. Lá vai o Zeppelin. Thank you.
Tranquilo? Isso aí. Ah, pô, sempre tive. Aí. Pelo bom dia. Carozão. Carozão não, pô, ele é Sharpie. Olha o bicho lá no fundo. Arte Bangu Sharpie aí, ó. Está aqui, saiu o outro lá, ó. É isso, mano. Caruso, tá ruim, Caruso. É muito, muito balanço aqui no mesmo tempo. Olha lá. A câmera não pega tanto aí, ó. Olha lá, ele veio, o violão tá indo embora, ele. Olha lá onde tá o destino, ó.
Será que vai ter pipa no campo? Vai. Ê, molecada, agora é a hora, hein? Agora sabe se corre atrás de pipa, se vê balão subindo, se filma. Aí. Tá soltando pipa até. Hoje é dia, hein? Uma hora dessa? Caraca, hein? Rapaziada, representou com vontade. Deu game over isso aí. Se ele solta mais balão, não. Deu game over. Aí. Aí, deu ruim. Bandeira arrumada ali, ó, filho. Ó. Homenagem. É. Eita. Tinha um aí que subia com a mão. Quando aparece todo o balão, cara, quando a gente viu, não dá nem tempo de ver. É muito balão, já pegou perdido na filmagem. A câmera ficou barulhinha. sinistro, né? Aí, Andu, tá sentindo alguma brisa aqui? Aqui tá sentindo? Pô, mas ele tá ao contrário ali, ó. Mas ele tá ao contrário, tá pra lá. Salve lá que a gente nem viu, rapaziada. Desculpa aí. É, deu game over mesmo, filho. Lá do rabisco lá, ó. Putz.
rapaz aqui ali, arrasta uma rapaziada pra pôr resgate aí. Vai, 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 vai
Quem disse que não tinha drone aí? Agora a câmera aí, ó. Filmando tudinho, ó. Hmm.
Bike da top. Tá bom. Ela, moleque, lá já. Olha os dois brigando lá. Thank you.
Deu falha. Arrebentou antes. Aquele taqueado era deles, né? Projeto teu? Pô, o taqueado que eu queria ver, né? Que eu não tô, cara. Poderia ver, né?
Fala, velho. Só soltou muito baixo, né, pelo tamanho. Pelo tamanho do paraquedas. Vou pegar uma térmica só. Oi? Vou pegar uma térmica só, acho que vai tudo bem. O vácuo do morro ali. Olha o Zeppelin ali. Tá começando as nuvens, tá voltando aqui, ó. Tudo aqui em cima, querido. Tá tudo aqui em cima. Caralho. Tem dado em casa, Ramon? Felipe, Felipe. Se fosse eu fazendo, era com 5 lados, era certo. Com 5 ou com 7. Oi? Não, eu sei, tu falou se fosse eu. Sempre ia sobrar um. Caraca, o paraquedas acertou a arma. É. É que nem a bandeira. A bandeira caiu do lado, caiu descampado, mas... Pô, me fala. Rapaz, de cirurgia, cortezinho pro final, pô. Hã? Deixa eu ver a cortezinho pro final. Olha ele também. Romano. Já o terceiro que eu tô olhando, tô reparando. É. Não são difíceis, não. Romano. Romano da Rio. Fazer pra brincadeira. Vocês aí dormindo. Olha o Romano aí, ó. Tirando onda. Citadão. Eita, não tá ali embaixo também. Hoje a rapaziada tava. Tô falando com vontade. Deu pra contar? Deu não, já. Teve uma hora que eu tava ali, que eu fui pra ali pra filmar ali, que eu tava falando com os moleques, daqui a pouco eu não virei, eu olhei. Já tinha 10 saindo. Eu não vi, tá ligado? Tipo, tinha uns balões na frente, 10 balões na frente, daqui a pouco eu saí na frente. Aí quando eu saí assim de trás do outro, eu falei, caraca! Caraca, a pouco.
subia, daqui a pouco eu olhava já quase cheio, já do mesmo lugar, já outro. Teve uma hora que tava empeteado aqui, filho. Não tinha espaço ali pra você andar. É. Os caras quase me bateram ali que eu vim andando. Passou no meu pé, eu não vi. Aqui, ó, tava aqui mais ou menos. Teve também uma coroa também, pô. Teve que assim, muito bonito. Então, foi o maluco ainda gritou ainda pra falar assim, não, cara. Você acha que eu fiz de propósito? Eu fiz nada, pô. Olha onde tá aqui, filho. A gente ainda tava aqui, cara. Tava aqui. Preto ainda. Isso aí é muito louco, né? Eu tenho uns 10 fiteiros tranquilo. De recorde. É uma coisa que tu não vê normalmente. É. Olha o Pio aí, ó. Quem disse que o Pio não viu? E aí, o Pio tá aí, presente, né? Moleque, o balãozinho tava caindo aqui, olha onde jogou ainda. Lá, ó. Sei lá, do lado do bambu ali, ó. Do lado do bambu. Tu viu, não? Saiu aqui, ó, da nuvem aqui em cima, aqui, ó. Putz, nem vi, mano. E aqui, saindo aqui ainda. Rapaziada, uma cruz aqui, pontilhazinha saindo.
sei, não sei. Sei. Embaixo de disco. Eu vi, ficou maneiro. Achei que era disco.